Mas nós vamos ver que para que atinja as características de uma geração, falta muito chão pela frente. Falta muito chão. Então a gente não pode ter essa ilusão de achar que nós vamos acordar amanhã e o planeta virou de regeneração. Graças a Deus, porque se a gente acordasse amanhã e ele virasse de regeneração, nós estávamos fora dele. Porque se a gente ainda conserva muita inveja, raiva, ódio, as paixões ruins ainda nos dominam, nós estaríamos fora dele. Então vamos rezar para que demore mais, né? Porque senão a gente não estaria aqui. Tem gente apressada, adora, ah, eu vou acordar amanhã. Não esqueça, o mundo é feito pelos seus habitantes. Não há uma transformação mágica de fora. Nós vamos ver como é que se dá o processo. Claro que a ação dos Espíritos de Deus, há leis naturais que agilizam o processo. Mas esse agilizar o processo não é de um dia para o outro, são séculos. É que a gente pensa mais século, mas isso não é nada. Absolutamente nada em termos de tempo. O que, que são séculos, milhares de anos? Olha, a gente não para pensar. Se você vai ler os evangelhos, você vai descobrir lá quando Jesus promete o envio do Consolador, do Espírito de Verdade. Vocês lembram disso? Eu vos enviarei o Espírito de Verdade, o Consolador prometido, que ficará eternamente convosco. Está lá nos evangelistas, João, Mateus, Marcos, Lucas, João, está lá. Bom, quando é que aconteceu isso? 1.800 anos depois que Jesus falou. 1.800 anos depois que ele disse que enviaria o Consolador, o Espírito de Verdade, é que o Espírito de Verdade se manifestaria, trazendo o Espiritismo, no século XIX, 1.800 anos depois. E se você ler um pouco da história, você vai perceber que todo mundo estava ansioso, achando que aquilo ia acontecer logo. Você imagina, você escuta o Cristo fazer essa promessa, você está vivendo contemporâneo a ele, ou alguns anos depois, você fica assim, nossa, está chegando o Consolador, está chegando 18 séculos depois. Quando surgiu isso aqui, muita gente ficou imaginando, nossa, eu vou acordar e daqui a pouco o Play Generação aí está aí. Não é assim, felizmente é um processo que vai chegar, né? Mas só Deus sabe o tempo, a gente ainda não sabe, e não adianta ter ansiedade, né? Porque a gente tem que trabalhar para ter as condições de estar nessa habitação. Não adianta o planeta mudar, se eu não cumpro as condições para estar lá, não estarei lá, então o que adianta ele mudar? Então é importante que a gente trabalhe na nossa transformação moral, para que quando isso acontecer, e só vai acontecer quando os próprios espíritos dos dois lados, do lado de lá e do lado de cá, que habitem um planeta, estiverem em condições que ele possa cumprir isso.